Olá, meu povo, bem-vindo a mais um episódio de The Orb 2. No último episódio entramos aí no Templo da Deusa, pegamos uma gema, encaramos o primeiro boss e tiramos a serra do confinamento dela. Agora estamos aí descansando no quarto aí no templo e o lago nos deixou a gente pra andar sozinho, então vamos lá. A Deus está descansando. Isso quer dizer, mas é claro que você não pode passar. E quem você é? O pai dela? Você sabe o ensinamento do nosso tempo? Um dia a deusa virá portando as gemas e ela trará a felicidade ao mundo. Esse é um dos ensinamentos básicos. As gemas são um dos sete maravilhas do mundo. A lenda diz que aquele que possa reinar o mundo com o poder dos orbes, reinar no mundo não pode ser assim tão simples, pode? Você deve pensar estranho que eu não estou exigindo o retorno da gema verde. A verdade é que ela é sua agora. O fato que você recuperou ela da caverna significa que você passou no teste. Você deve ter sido escolhida pela deusa. Ela nem sabia de nada, ela tá dormindo lá. A deusa apareceu significa que alguém deseja o poder dos orbes. O ponto é, alguma coisa ruim vai acontecer. Oh, você que lê essas palavras, saiba que nesse mundo há três poderes. Um vermelho, o poder dos demônios preso na chama. Um azul, o poder que ilumina os segredos do tempo. E um é verde, o poder do coração que cura o corpo. Não esqueça que o seu poder vem do orbe. Se pela graça da deusa aquele juntar os três poderes, ele invocará o orbe que controla toda a existência. Você não pode passar sem a permissão do abade. Ah, quer dizer que eu tô preso aqui ou sou careca? Eu não esperava que a gema estivesse em Salete. Aposto que o abade sabia. A deusa que eu vi com certeza era bonita. Ela parece muito como aquela da estátua. As gemas não são para tesouro para alguém. Isso pode levar você ao orbe que manter segredos da existência. Aquela caverna é chamada Santuário Interno. Isso foi selado de propósito porque um dia um bêbado tentou entrar. A gente conheceu o bêbado. Desde quando você está de guarda. Agora a guarda caiu no sono. Isso é indesculpável. Alguma coisa deve ser feita. Uma garota foi correndo, saiu correndo da caverna. Aquela deusa que nós estamos esperando o tempo todo. Ei, Alan. Eu estava falando com a Vossa Alteza. Cassius me disse que a cidade está com rumores sobre a deusa. Aparentemente ninguém é permitido ver a deusa nesse momento. Mas Lago nos disse que você tem a gema. Eu posso vê-la? Ah, então essa é a gema? Quem teria pensado que você cruzaria com ela por acidente? Aleph, você não deve mostrar isso pra ninguém. É um tesouro direto da lenda. Algumas pessoas que fariam qualquer coisa pra colocar as mãos nela. Mas é claro, nós não mostraremos pra ninguém. Você acha que Aleph somos um bando de retardados? Mas é claro que não. Além disso, Vossa Alteza, escutei que um estranho rumor na cidade. É dito que um exército estrangeiro está avançando para Garad. O quê? Eu acho que é melhor voltarmos para Garad. Sim, vamos fazer isso. Nós também podemos dizer adeus antes de irmos.
Parece que a deusa não lembra de nada além do próprio nome. Ela perdeu a memória? Sim, eu não posso me lembrar de nada sobre mim mesmo. Nem mesmo sei o que eu estava fazendo na caverna. Eu não sei se eu sou seu deus ou não. Você claramente é a deusa. Abade, a verdade é que nós viemos lhe falar uma coisa. Temos negócios urgentes de volta ao castelo. Nós temos que deixar nesse momento. Entendo. Antes que você vá, há uma coisa que eu devo lhe dizer sobre o abate de Salete. Com a possessão da gema, vem uma grande responsabilidade. Qual a responsabilidade que eu não sei, mas claramente é um grande impacto nesse mundo. Você nunca deve sair do caminho do bem. Tome cuidado com tudo que você faz. Vocês estavam escutando, vocês dois? Vocês entendem o que ele disse, certo? Cuide disso de todo jeito. Bem, nós devemos ir agora. Posso ir com vocês? O quê? As únicas coisas que eu posso me lembrar são meu nome e a outra coisa é a gema verde. Por favor, eu tenho o sentimento que o único meio de recuperar minhas memórias é ficar perto da gema verde. Por favor, me leve com vocês. Mas deusa, por favor. Está bem para nós, mas... é o desejo da deusa, né? Se é a deusa deles, pô, vai ficar mandando nela. Muito bem. Todos os sacerdotes aqui vivem para servi-la. Se esse é o caso, como eu posso recusar? A sua vontade para nós é liberar e levar o mundo... liberar gêmeas e levar... liderar o mundo para a paz. Mas você poderia, por favor, voltar a Salete em algum tempo? Nós esperaremos aqui e manteremos os ensinamentos da deusa viva. Nós todos rezamos para que o mundo seja, volte ao caminho da paz. Bem, agora vamos para casa. Sai da frente, ô cara. Espere, ir pelo portão da frente é muito perigoso. Vamos procurar por outra entrada. Nesse caso eu sei o lugar, me siga. Parecendo Zelda, pô, Super Nintendo. A gente tem que entrar pela lateral. Essa passagem é escondida que nós... construímos séculos atrás. Eles nunca nos acharão se formos por esse caminho. Nós temos que descobrir se a Vossa Majestade está bem. Assim que nós soubermos, vamos sair do castelo. Mas você é o príncipe, Lagnus. E se eles pegarem você? Tudo bem. Droga!
está acontecendo aqui? Qual é esse barulho todo? Professor, pegamos alguns bandidos. Vocês são os bandidos. Merda, eu não posso me mover. Coloque eles nos calabouços, interrogaremos mais tarde. Sim, senhor. Esse caminho, se mexam. Aquela garota? Não, isso deve ser minha imaginação. Entre aí e fiquem quietos. Você será levado para a interrogatória logo. Sair desse lugar não será fácil. Se isso for possível, nós temos que vir com um plano. Você está bem, Serra? Alguma coisa na sua mente? Apenas que aquele homem que eles chamaram de professor. É, ele me dá arrepios também. Aleph, você pode me ouvir, Aleph? Ah, essa é a voz do alto sacerdote. Eu sabia que você voltaria pro castelo, Aleph. Eu estou usando minha magia para mandar uma imagem da minha cela próxima. O castelo foi tomado completamente por um exército desconhecido. Todos os nossos soldados foram capturados ou mortos. Os anos de paz que Garat aproveitou chegaram ao fim. Mas, bem que você e o Lagnus ainda estão vivos. Você deve levar Lagnus e fugir de Garat com o Sr. Cassius. Esse é meu desejo final. O príncipe deve escapar de Sigarad e for reconstruída. Meu tempo está acabando, mas você deve sobreviver. Você deve. Adeus, Ara, meu filho. Papai! Ara. Eu sei que isso deve ser difícil para você, mas nós devemos sair daqui. Seu pai usou a sua última força para aparecer para você aqui. Não tinha um. A gente não veio descer por aqui, irmão. Eles nos deixarão sair daqui? Eu não sei de nada. Mentiroso. Ah. Essa voz. Pai. Seus bastardos, o que vocês fizeram com meu pai? Opa, a deusa carrega uma arma. Pai, aguente. Lagnus. O que é isso? A gema está brilhando. Eu sinto estranho, a dor está parando um pouco. Me escute, Lagnus. Você deve ir para as ruínas do Dragão Negro. O que eles estão atrás está lá. A
família real de Garad investigou essas ruínas por décadas. Ainda não temos ideia de quem construiu elas ou porquê. A entrada das ruínas é atrás da tapeçaria no centro do castelo. Eu estou morrendo. De agora em diante, você é o rei de Garad. Não, pai! Vá, vá para as ruínas do Dragão Negro. E o segundo papai foi pro saco. Se eu fosse mais forte, se somente eu fosse forte o bastante na magia ou com a espada que eu poderia prever tal sofrimento, então meu pai não estaria morto agora. Esse lugar é muito perigoso, temos que nos mexer. Mas não podemos deixar meu pai aqui. Você é o rei agora, Vossa Majestade. É seu dever colocar sua própria segurança acima dos outros. Você não deve esquecer a honra do seu desejo de morte de seu pai. Você está certo, eu entendo. Nós usaremos o caminho escondido para sair do castelo e iremos para as ruínas naquele caminho. Eu vingarei você, pai. Apenas espere. Vamos lá. Quem são vocês? Seu pior pesadelo. Vamos indo, o soldado com certeza vai chamar reforços. Isso não abre? Aqui, deixa eu tentar, pera lá isso. Oh, bem, isso funcionou. Vamos lá. Não, coelhinhos selvagens. We'll be right back.
Essa é as ruínas do Dragão Negro. Vamos lá, pessoal. Não, não podemos entrar. Por que não, Serra? O que está errado? Você sabe alguma coisa sobre esse lugar? O que está lá dentro? Eu não sei, mas é extremamente perigoso. Eu sinto uma coisa grande e maligna, um poder do mal. Por favor, não devemos entrar. Mas eu vou, mesmo se isso se tiver que ir sozinho. Esse foi o desejo de morte do meu pai. Vamos lá. Ah, qual é? Essa aqui é a área de save. Mas isso é, meu povo, já tá dando tempo aí no nosso episódio de hoje. Oh, a Serra acordou, voltamos pra Garad, o reino foi destruído, o rei e o alto sacerdote mortos. E agora a gente tá seguindo aí pra caverna do Dragão Negro, as ruínas. Que a Serra diz que tem uma coisa muito perigosa, mas o Lagnus vai descer de qualquer jeito. Então vamos explorar as ruínas aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!